Meu Pai querido e meu Pai amado, em o nome do Senhor Jesus, nós unimos a nossa fé agora com os católicos, espíritas, evangélicos, independente o crédulo religioso, para te pedir em favor desta criatura que se encontra desesperada, com o lar destruído, com o lar sendo marcado em meio às brigas, vícios, discórdias. E eu te peço agora, entra nesta casa para transformar esse lar, para restaurar esse casamento, para colocar um ponto final na dívida, no sofrimento, na vergonha desta criatura que não sabe mais o que fazer para pagar as contas. Abra as portas, meu Deus, dê a vitória, julga esta causa na justiça, atenda o clamor, olha para o sofrimento desta mãe que pede a Ti em favor do filho que virou a cabeça, que tem vivido nas drogas, na rebeldia, na prostituição. Toca nesse filho, salva essa família agora, meu Deus. Visita aqueles que estão encarcerados por uma enfermidade, encarcerados, presos aos remédios. Penetra o teu poder agora para curar o doente, para levantar o caído, para fortalecer o que está fraco. Eu determino agora, seja curado, que aonde chega a minha voz, que chegue a mão, o poder de Deus, e seja livre agora. Em o nome do Senhor Jesus, dessa tristeza, dessa angústia, desse ódio, dessa mágoa, dos medos, dos conflitos, seja livre desse pensamento de vingança, desse desejo de suicídio. Consagra este copo com água, que no momento que esta criatura beber desta água, que ela receba vida, força, luz, poder, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças a Deus, bebamos dessa água e receba força para viver e vencer. Como é bom falarmos com Deus, né? E assim como o Senhor, a senhora está se sentindo bem com esta oração, imagine se unindo a essa multidão que aparece aí no seu televisor. Essa multidão que se faz presente todos os domingos às 9 da manhã. Na nossa sede estadual, na Avenida Rio de Janeiro 2500. Se prepare. É mudança, é cura, é libertação, é transformação, é paz. Nós temos um encontro marcado. Não com uma tentativa, mas com uma mudança de vida. Eu desejo a todos um excelente final de semana, um forte abraço e com licença.